Bom, esse aqui é o som Pioneer, né? Modelo MVH 087UB. Esse som está ali no Up, tendo em vista que não veio com som de fábrica. Esse som ele pega aqui a entrada USB, pega o pendrive. Também se quiser pode ligar através de cabo, né, ao smartphone, se ele for com o sistema operacional Android. O som só pega se a chave, né, estiver aqui. Fez isso, ele já está operando. Depois disso você pode desligar totalmente a ignição e o som vai continuar funcionando normalmente. Veja aqui, som rádio, deixar baixinho, até porque se tocar alguma coisa, seja da rádio ou do USB, não é cancelado aí o vídeo no YouTube, tendo em vista dos direitos autorais, né? Bom, o som é simples, pega também entrada auxiliar e só. Comprei um kit com 4 fones de 6 da Bomber. Comprei no Mercado Livre 4 kits originais da família Bomber, né? Para Fox, Golf, Up e acho que Polo também. Bom, o interessante desse rádio é que ao acionar as luzes, né, a iluminação aqui do ar, né, dos controles do ar é vermelha, igualmente a iluminação aqui do som. Então esse foi um dos motivos que eu de ter comprado esse som. E também a marca Pioneer, né, que é um som, a gente sabe que apesar de ser um modelo simples, é de qualidade.